Opa! Oh. Para que é isso? Ah, eu não posso enterrá-lo vivo. Quer dizer que ele sobreviveu? Diabos, me levem. Ele não está lá. O escritório do xerife. Diabos, me levem. Tá vivo? Meu Deus, o que aconteceu com você lá? Belas Yanks tentaram me extorquir. Não há Yanks por essas bandas. Por quanto tempo esteve vagando por aí todo ferido? É impossível dizer. Sabe, não sei quanto tempo esteve lá deitado antes de eu encontrar você. Mas felizmente achei. Bati nos coiotes e nos lobos. Você vai me tirar daqui? Acho que posso falar com o xerife. Vou ver o que faço. Primeiro pode me contar sobre a batalha que esteve? Colocamos os Yanks para correr. Com certeza. Diabos, eles não sabiam se deviam arranhar seus relógios ou se cagar. Onde você chama de lar, soldado? San Antonio. Santo Antônio. Ui. Você tá muito longe de casa. Ok, vou ver se consigo localizar o xerife e ver se consigo tirar daqui. Se der, eu te dou uma moeda e vai de trem pra Vicksburg. E de lá, pode pegar uma carroça ou diligência para o Texas. Muito obrigado. É. Ao chegar lá, diga aos homens que se Jeff Davis quiser ganhar guerra, ele vai precisar de mais texanos. Muito bem. Aguarde aí. Me deu dois. Aqui está. Bom dia, Hack. O que você manda, Jim? Gostaria de um whisky. Rack? Bourbon. Falou como um verdadeiro irlandês. Saúde. Saúde. Como vai? Como vai? Ah, um copo cheio de uísque. Aqui. Saúde. Saúde. Então, tá de licença? Tô de licença pra nada. Tá
estão falando da licença do exército? Não há mais exército pra mim. Tá aleijado? Eu não sou aleijado. Tomei algumas balas Yanks, arrebentei a perna alguns anos atrás. Então vai deixar isso assim? As balas de Yankee? Os caras do norte são apenas uns pau-mandados. Não é nada pessoal. Que diabos? Que diabos tem de errado com as pessoas? Você não tem estômago pra isso. É isso que é. Deixa eu dizer, o velho Jeff Davis e o General Lee, eles vão precisar de todos os homens capazes se quisermos fazer esse milagre. Tá, maldição. Tá ansioso pra lutar? Pega um rifle. Vá para o leste. Sabe o que eu faria? Se não... Exceto que eu tenho os pés chatos, então provavelmente eles nem me deixariam. E quer saber? Não... Você acredita nesse cara? Ele tem medo de batalha. Não tenho nenhuma desavença com o senhor. Mas se você acha que eu vou voltar lá e levar um tiro para que o dono da plantação possa ter mais escravos... Blasfêmia! Maldita blasfêmia! Como ousa falar desse jeito da sua própria pátria? Se mande. Ou então terminamos aqui. Sim? Vão com calma, rapazes. Se vocês dois quiserem matar um ao outro, gentilmente tracem uma linha na rua. Desculpe, Huck. Essa maldita guerra tem todos de um lado ou do outro. Parece que sim. Não para botar mais lenha na fogueira. Mas ouvi que um homem chamado Bolgar parou aqui na noite passada. Soa familiar. É, Arles Bolgar. Ele ocupou um quarto na pousada. Ele disse que há rumores de que Lee poderia se render. Se render? Sim. Ele diz que está aqui recrutando soldados do Texas. Ele está atrás de financiamento, no caso de Lee cair fora. Obrigado pelo aviso. Imagino. Eu vou me mandar e ficar quieto. Nos vemos depois. Certo, Huck. Boas noites, meu amigo. Estou bem, graças. E vejo que o seu espanhol está melhorando. Bem, eu estou tentando. Eu não sei como vocês mexicanos fazem isso. O que posso lhe oferecer? É, uma cerveja e um bourbon, por favor. Desocupem aquela mesa aqui. Eu estou sedento. Eu também estou. Aqui está. Uma cerveja e um bourbon. Graças, meu amigo. Olá, senhorita Marisol. Como você está hoje? Estou bem, obrigada. Então, o que te traz a San Antonio? Suprimento para o meu rancho e remédios para as vacas.
E não pode conseguir esse tipo de coisa em Laredo? Boa noite. O que o sujeito tem que fazer para conseguir uma bebida decente na cidade? O que vai ser? Bourbon, por favor. Acredito que encontrou o quarto que procurava. Ótimo, obrigado. Eu vou passar o dia procurando voluntários. Um homem está à procura de soldados para se alistar. Poderia começar tal busca nessa bela cidade? Voluntários? Bem, sim. Homens de bom corpo que procuram lutar uma boa luta contra o norte. Eu não estava ciente de qualquer falta. Se lhe se render. Todos nós precisaremos financiar uma guerra contra o Norte. O fato é, estou percorrendo Texas agora mesmo, procurando jovens que desejam se alistar. O Sul. Você sabe que o Sul sempre foi desarmado e com menos homens. Bem, podemos não ser tão industrializados como o Norte, mas temos espírito. Me desculpe, eu não perguntei o seu nome. Ramiro Garza. Minha filha Marisol. Prazer em conhecê-la. Harris Beauregard, a seu dispor. Financiar um exército, você diz? Se eu lhe encolher sua cauda e correr. Bem, rezamos para que não cheguemos a isso. Bom, minha filha e eu vamos passar a noite aqui. Então vamos nos encontrar aqui esta noite e discutiremos o que você está procurando. Muito bem. Às 10 horas? Até lá. Até lá. Boa noite, senhor. Minha senhora. Licença. Boa noite. Pode encontrar isso? Posso preparar isso amanhã, logo pela manhã. Obrigada. Aquele homem no bar? Quem era ele? Acho que Beauregarder. O que ele queria? Ele falou da guerra. Procura jovens. Para se alistar? Acho que sim. Falou sobre Lee e o fim da guerra. E você? O que acha dos americanos lutando em guerra? É difícil acreditar você usando as palavras guerra e civil na mesma frase. O verdadeiro problema é o pecado. Estão sempre tentando se matar. Já ouviu falar da história de Abel e Caim? Na Bíblia? Somos um povo caído. Vida. Liberdade. Essas palavras não se sustentam muito, a menos que você esteja disposto a trabalhar para elas. Thomas Jefferson disse isso, né? Sim, é isso mesmo. Você é educada. É claro. Eu não quis insultá-la.
É que você, sendo mexicana, sabe muito mais da nossa história. Essas palavras não significam nada quando se matam por elas. Ele só tem uma maneira diferente de fazer isso, só isso. A fortuna do Sul está ligada ao trabalho escravo e... bem, eles preferem sacrificar vidas humanas pela riqueza pessoal. Mas o Norte também não inventou os escravos. Os hebreus no Egito, los indios, españoles. As mãos de ninguém estão limpas. Você também sabe história? Bem, para seguir adiante é preciso entender o passado. Eu lhe entregarei essa lista logo pela manhã. Muchas gracias. De nada. Okay. Bem, senhores, o galo canta cedo nessa época do ano, então por hoje é só. Boa noite, senhor. Bem-vindo a San Antonio. Buenas noches, senhor. Buenos. Ele é muito velho. É. Sabe? Aqueles filhos da puta da barriga azul. Todos aqueles malditos Yankees acima do Mason Dixon provam ser muito mais resilientes do que pensávamos no início. O Sul precisa de dinheiro. Dinheiro e armas. Porque se quisermos preservar o nosso estilo de vida, tem que ser uma verdadeira abordagem em todos os postos para o resto da guerra. Então presumo que recrutamento não esteja de acordo. Ninguém mais quer servir a Oli. Há rumores rodopiando sobre ele, sabe? Agitando a bandeira branca. Diabos, quem quer estar com um perdedor e um rifle? Diga-me, o que há de errado com o fim da guerra? Irmão contra irmão não é a maneira de viver o conflito. Isso é uma maldição para a Confederação. Me perdoe. Isso foi desagradável e importuno. Mas minha paixão é igual à minha determinação. Então vamos falar sobre o retorno do investimento. Uma vez vencida a guerra contra o Norte, será recompensado 10 vezes o seu investimento. Ouro, mão de obras, impostos, etc. Será o primeiro a investir e o primeiro a receber. Quanto seria? 1.000 pratas por mês, até o Natal. $1.000. E o que faz pensar que eu tenho esse dinheiro? Senhor Garza, quando um homem como o senhor vem à cidade, cabe a alguém como eu fazer, sabe, uma pequena pesquisa sobre o passado. Eu sei tudo sobre o rancho em Laredo e seus campos de cana-de-açúcar. Quão próspero você tem sido, apesar dos tumultos no México. Eu vou te dar até amanhã para considerar minha proposta. E se eu rejeitar? Isso seria muito insensato da sua parte, senhor Garza. Não preciso até amanhã para tomar minha decisão. Não serei intimidado a entrar numa guerra. Encontre outro financiador que o ajudará a derramar sangue dos seus irmãos do Norte. Esse financiador não serei eu. Boa noite.
Me dê cerca de uma semana. Estará pronto. Está bem. Obrigado. Obrigado. Marisol! Marisol! Onde estás? Você viu minha filha, Marisol Garza? Nós não vimos ninguém, senhor. Você viu minha filha, Marisol Garza? Ela apareceu ontem. Deixou uma lista de remédios. Ela está bem? Eu fui vê-la esta manhã e ela não estava no hotel. E na loja para moças? Procurei por todos os lugares, ninguém a viu. Talvez você precise verificar aquele cara de ontem. Aquele que ficou no hotel. Arliss? Em minha experiência, esses caras vêm para cá por duas razões. Quais são? Deu um palpite? Ele veio pedir ajuda para financiar seu exército. Ele não me parece ser um general. O único que eu ainda não perguntei é o cantineiro do salão. Huck? Ele pode ter uma ideia. Acho que você já teve o suficiente aí, velhote. Acha o caminho para casa. Você viu minha filha, Marisol Garza? Não. Senhor Garza? Está tudo bem? Parece que você viu um fantasma. Marisol sumiu. Desaparecida? Ninguém a viu esta manhã. Onde está aquele empático de guerra que se rastejou até a cidade ontem? Major Beauregard. A última vez que eu vi foi quando eu já tinha fechado a noite. Onde? Ele estava indo para o hotel. Ele alugou um quarto lá, assim como você. Eu não desconfiei nada dele. O hotel. Não me venha com esse olhar, Huck. Ei! O que disse esse Beauregard quando você disse que não financiaria a guerra? Ele não falou muito. Conheceu tua filha? Sabe que ela está com você? Sim. Aposto que aquele filho da puta levou. O quê? Por quê? Resgate. Resgate? Pense sobre isso. Ela não pode ser encontrada em lugar algum. As coisas dela ainda estão no quarto? Sim. Aposto que aquele hotel vai dizer que ele se mandou cedo. Dime, o que eu posso fazer? Depende. Ficar aqui, esperar. Ir pro México, esperar que ele te encontre? Não. Eu posso pagar alguém para caçá-lo, como um cão, e matá-lo. É uma opção. Vou precisar de uma posse, de um caçador de recompensas. Isso não é bom. Não aqui. Para essas coisas tem que ir para Lubbock. Você pode fazer isso. Eu não. Meus dias terminaram. Não, eu lhe pagarei 10 mil em ouro. Basta trazer o Marisol para casa. Pense sobre isso. Você quer um rancho próprio? Terra? Tudo isso? Eu sou um homem de palavra. Eu posso te ajeitar para o resto da sua vida. Basta trazer minha filha. E você verá que eu falo a verdade. Não posso. Sinto muito. Boa sorte. Qual é o seu problema? Me dê um bourbon antes que eu mude de ideia e faça algo estúpido. É cedo para estar bebendo, até mesmo para você. Bem, você sabe que vai ajudar aquele homem a encontrar sua filha. Não, não posso. Prometi a mim mesmo que não voltaria a matar. Bem, quem disse que você tem que matar? Homens como o Beauregard não dão ouvidos à razão.
Mais uma razão para você detê-lo antes que ele machuque outra pessoa. E se eu não encontrá-la? Bem, sempre haverá o estábulo lá para você. Eu vim aqui para recomeçar. Viver uma vida pacífica. Bem, você sabe o que dizem sobre as pessoas que recomeçam? É uma coisa boa. É um pouco assustador quando você descobre do que você realmente é feito no processo. Eu faço. 10 mil, nem um centavo a menos. É claro, eu sou um homem de palavra. Vou para o meu rancho, pegar algumas coisas. E estarei na trilha ao amanhecer. Farei de tudo para trazê-la de volta. Por favor, apenas traga minha filhinha de volta. Não vou matar Arley sem um bom motivo. Se ele tocar num cabelo dela. É um bom motivo. Eu posso fazer meus vaqueiros irem com você. Não. É melhor ir sozinho. Além disso, não sei quanto tempo vai durar. Então me encontre antes de ir e eu lhe darei metade do pagamento. Só me traga minha filha. Você não vai se dar bem com isso. É mesmo? Meu pai vai mandar os vaqueiros atrás de mim quando te encontrarem. Quando? Quando é a palavra-chave na sua frase? O que você vai fazer comigo? Nesse momento? Nada. Mas sabendo isso? Isso é uma nota de resgate que será entregue a seu pai. Exigindo 10 mil dólares em troca de seu retorno seguro ao México. Seu dinheiro de guerra. Com essa grana toda, dá pra financiar o exército o ano todo, caso o Lee desista e morra. Meu pai é muitas coisas. Leal, rico, mas tolo ele não é. Bem, nem eu. Com tanto dinheiro assim, eu poderia me promover a general e assumir meu próprio exército privado. Diabos, seu pai não poderia me tocar nem com canhão de cobre, mesmo se ele tentasse. Vergonha, realmente. Thank you.
Você quer beber alguma coisa? Eu quero um uísque. Você é novo na cidade, né? Como você sabe? É óbvio. Eu não vejo nada além de pessoas comuns entrando e saindo daqui, mas você é um ex-soldado. Soldado? Óbvio. Vocês o carregam nos ombros. A razão de eu estar aqui é que eu estou procurando um companheiro chamado Arles Beauregard. Ele diz que é major, mas eu tenho minhas dúvidas. Ele pode estar fazendo recrutamento. Recrutamento? Para homens confederados que querem se juntar à causa. Qual seria a causa dele, docinho? Uma sem sentido. Bem, como é esse tal Arles? Não como um soldado. Parece que ele tem contado dinheiro toda a vida. Tem uma garota com ele. Esposa? Refém. Uma mexicana, e é por isso que eu o procuro. Como eu disse, eu não recebo nada além de gente comum por aqui. Grato pela bebida. Senhora? Ei, senhor. Sobre aquele que você procura... O que tem ele? Existe uma recompensa ou algo assim? Talvez. Bem, me encontre lá atrás. De noite. À noite. Seu homem passou aqui uns dias atrás. Por que mentiu pra mim no bar? Cidade pequena, muitos ouvidos naquele lugar. Justo. Então? Como eu disse, ele passou por aqui. A mexicana estava com ele. Comprou uma garrafa de uísque e pegou um quarto grande no hotel lá em cima. E perguntou sobre prostitutas, o que eu achei muito estranho porque ele estava acompanhado de uma linda jovem. Acho que ele não quer o problema de tocar uma mulher que não quer ser tocada. Especialmente com o pai dela sendo quem é. Ela é uma princesa mexicana ou algo assim? Mais ou menos. Pra que isso? Falaram pra onde iam? Filha da puta. Não temos vagas. Não procuro um quarto, procuro um homem. O nome é Beauregard. Ouviu falar? Bem, não posso te dar informação. E agora? Arles Beauregard saiu há 2 dias. Sozinho? Bem, aqui não diz, mas parece que ele tinha várias amigas com ele. Alguma delas mexicana? Bem, talvez. Não me lembro muito bem. Mencionaram o destino? Bem, agora que mencionou isso, ouvi ele falar com o barman do hotel sobre Jackson. Mississippi. Sim, isso mesmo. Ele até mandou uma carta antes de partir. Uma carta? Ah, sim. Primeira classe. Não a Jackson, a San Antonio. Disse que tinha negócios. Por acaso você viu o que estava naquela carta?
Não. Que tal agora? Boa tarde. Oba! Indo bem. Estou procurando Arles Buregard. Vocês viram? Vai por esse caminho. Obrigado. Boa tarde. Posso ajudá-lo? Está longe do Texas, Major. Desculpe. Acabou. Onde ela está? E você é? Não importa quem sou eu. Estou aqui pela garota. Não me diga. Lhe pagou para vir até aqui para salvar a preciosa pequena ninha. É mais nobre do que você está fazendo aqui. Ah, é mesmo? Vou levar Marisol Garza de volta para o Texas. Talvez eu tenha algo a dizer sobre isso. Veja só, Marisol é minha noiva. E nós vamos nos casar em outono. Eu não vim discutir, Major. E eu não estou pedindo. Eu vim levá-la. Não há necessidade. Ela está bem lá fora. Marisol, querida, venha pra cá. Venha, querida. Esse homem está tendo algum tipo de ideia maluca que você está aqui contra a sua própria vontade. Eu informei que nós vamos nos casar em setembro. Então, eu pensei que devemos fazer a ele um pequeno convite. O que você diz? O que quer que eu diga, amor? Marisol, seu pai me enviou. Ele recebeu o telegrama. Ele vai ser um ótimo sogro. Você não acha, Marisol? Que telegrama é esse? Da nota de resgate. Eu sabia que ele ficaria mais do que feliz em apoiar financeiramente a nossa luta por liberdade. Você o chantageou em troca da sua própria filha. Eu dei a ele todas as chances para apoiar esta causa. Ele escolheu virar as costas para mim e a liberdade de cada homem ao sul de Dixon. E agora ele, muito estúpido, pra não ver o que está por vir. Ou ele é muito cego pra não ver o que estava acontecendo bem debaixo do nariz. Estou curioso. O que ele ofereceu a você para vir buscá-la? Tudo o que você pediu. Tudo. Ele não lhe pagará um tostão furado, filho da puta. Onde você foi? É assim que vai funcionar, viajante! É melhor você voltar para o Texas e dizer ao pai dela que não conseguiu encontrar a sua filhinha! Ou eu vou colocar uma bala na lateral do crânio dela. E então, o que vai ser? Muito bem! Não atire na garota! Estou saindo! Qual a resposta? Repito! Não atire na garota! Foi o que eu pensei! Agora, eu vou te dar 3 segundos pra subir no seu cavalo e cavalgar pra fora daqui! Ou o Marisol vai morrer! Ah!
Ei, Tully! Como você pode trair o Zul? Como você pode trair a Confederação? 10 mil e uma bala cortam muitos laços. Vamos lá pra dentro. Ei, você tá bem? Está tudo bem, ele se foi. Ninguém vai te machucar. Não se preocupe, ninguém vai machucá-la. Você está indo pra casa. Está bem? Você está indo pra casa. Quanto tempo até em casa? Uma semana. Ninguém vai lhe fazer mal. Meu pai sabe que eu ainda tô viva? Não sei o que ele sabe. Não voltei há 8 meses. Eles têm dessas em Laredo? Eu acho que você não foi a Laredo. Uma vez, há muito tempo, fui para o oeste lutar. Eu estava com os voluntários do Missouri. Quando chegamos a San Antonio, era 1842. 700 de nós a caminho de Meer. Somerville estava farta de invasões. Tomamos Laredo. Guerreiro logo depois. 2 dias antes do Natal, bem esses, todos nós atravessamos o Rio Grande. O que não sabíamos é que havia 1000 mexicanos do outro lado. Estávamos em desvantagem de número. Ainda assim, acabamos matando 600. Deixando outros 200 morrer. No dia seguinte ao Natal, os mexicanos se renderam. Eu nunca vi tanto sangue ou medo. Alguns de nós conseguimos voltar com a pele nas costas. Os mexicanos pegaram o resto. Executaram 1 cada 10. Quando a guerra terminou, bem, eu iria viver no Texas. Eu me alistei no exército do Lee e fui combater no norte. O pior erro da minha vida. Por quê? Ninguém ganha uma guerra. Os pobres morrem. Os ricos ficam mais ricos. Eu vi o mesmo México que vi na Virgínia. Pensei que poderia fazer a diferença. Você fez? A diferença? Não mesmo. Sou grata por ter vindo por mim. Não foi uma escolha fácil. Mas era correta. Está na hora de fechar os olhos. Temos uma longa viagem. Marisol!
Mari! Oh, você está bem? Estou bem. Olha. Eu estava preocupadíssimo. Nunca mais tive notícias suas desde que ele enviou o telegrama. Pensei com certeza que você tinha morrido. Eu lhe disse que não sabia quanto ia demorar. E o Beauregard? Bom, acordo é acordo. Por favor, entre e vamos comemorar. Obrigado, mas foi uma viagem longa. É claro. Passo pela manhã com seu pagamento. Eu pensei que você estaria dormindo. Não costumo dormir muito. Ah, eu também não. Olha, eu só queria passar por aqui antes de voltar para Laredo. Não tenho palavras para lhe agradecer o que fez. Marisol me contou o que aconteceu. Feliz de estar em casa. Obrigado pela recompensa. Não é uma recompensa. Desculpe-me. Não é uma recompensa o pagamento pelo trabalho. É um presente de casamento. Eu não quero casar com a sua filha. Ah, mas ela quer casar com você. Olha, facilita para ela. Um homem deve pedir a mão de uma mulher em casamento, e não o contrário. E o México? México, ela está apaixonada. Quem sou eu para impedi-la? Eu nunca fui casado antes. Não será fácil, mas eu tenho fé em você. Desculpa, eu não queria assustar. Seu pai Minha resposta é sim. Ouvi você falar sobre o casamento. Eu não sou um homem, certo? Como sabe disso? E se não funcionar? Então, não funciona. Então tá resolvido. Sim. Esse ouro não tá seguro aqui, ok? Ok. Vou levá-lo ao banco. Eu vou com você. Não. Você fica aqui. Você fica aqui e espera por mim. Ok. Eu voltarei. Ei, aí, eu quero falar com você. O que é que tem nesse saco? Não é da sua conta o que tem aqui. Sim, é sim. Se tornou da minha conta em Jackson. O que acha, Waylon? Bem, acho que a gente devia dar uma olhadinha. Agora não faça a gente ter que visitar a garota. Cooperativa como ela é conhecida. É, aquela não era mulher do Arliss? Acredito que, na verdade, iria haver um casamento. Mentira. Mentira. Convença um juiz do Texas ao contrário, especialmente com dois soldados de testemunha ocular. Eu acredito que é ouro aqui. Ah, não brinca. É, e muito. Bem, parece que podemos ter dado a sorte grande com esse aqui, Tully. Acredito que sim. Pegue o ouro e deixe a cidade.
Tá tentando nos dar ordens agora? O homem que recebemos ordens está morto por causa de você. Nós o seguimos em todo o Texas. E esta vai ser a sua penitência. Vamos fazer isso rápido antes que alguém veja. Não, vamos fazer que ele se lembre disso. Vamos. Vamos sair daqui. Como foi seu dia? Igual. Consertou o curral? Sim. E o quê? E só isso? É só isso. É uma maldita cerca. Tá bem, eu tava quebrada e agora tá arrumada. Não precisa ser grosso. Todos os dias falamos sobre a cerca. Todos os dias. Agora está consertada. Por isso quero que fique satisfeita. Não jogue isso em mim. Não fui eu quem perdi o ouro. Precisamos viver sem ele. Por acaso já reclamei? Não é necessário. Ah, é mesmo? Eu vejo a maneira como você olha pra mim. E como é? Com vergonha. Quantas vezes meu pai ofereceu ajuda? Eu não quero dinheiro dele. Não só dinheiro, mas a mudança para Laredo. Um texano vivendo no México. De jeito nenhum. O que você quer de Quero mim? Quero o homem com quem me casei, não o que é agora. Onde está meu James Orville Benn? É isso que eu quero. Odeio quando você usa esse nome. Esse nome era do seu avô, devia se orgulhar. Eu me orgulho! Por isso odeio que tenha ficado. Você prefere que eu vá embora. Eu não quis dizer isso. Eu não quero que você vá. Essa vida que eu imaginei quando me juntei a você não foi o que aconteceu. Eu queria algo mais. Você tá errado. Eu casei com você, James Orville Benn. E amo você até hoje. Você não é apenas um homem que limpa o estábulo. Eu não consigo encontrar aquele outro homem. Vamos tentar juntos. Vamos encontrar. Nós dois. Agora aqui está uma coisa boa. Eu não sei, Waylon. Eu não sei. Mas se eu fosse um homem de apostas... O que eu sou... Nós vamos ter toda a sorte aqui em cima, na trilha do norte. Aquele homem não vai vender nunca. Terra de família.
Bem, certamente não fizemos a oferta certa para ele. E o que seria isso? Qual é a última oferta? Bem, tá anotado aqui. Deixa eu ver. É. 200. 200 dólares. Dinheiro na mão. Aumente para 300 dólares. E poderemos perfurar no próximo mês. Um mês de antecedência, ou seja, 600 no total. 600 dólares. É. Certeza disso? Se ele não vender por isso, ele é um idiota. Você quer o trato ou não quer, Waylon? Tem que gastar dinheiro para ganhar dinheiro. Acho que faz sentido. Isso me lembra também que há um cavalo de corrida que eu quero olhar logo ao sair de Austin. Isso é no Texas? Por quê? Você quer voltar ao Texas? Sim. Bem, é aquele sujeito que... Quase matamos. Quase matamos. Acredito que ele padeceu, Waylon. Já vi caras morrerem por menos. Você também. E como sabe que ele tá morto? Você sabe como eu sei que ele tá morto? Porque, pela minha vida, não posso lembrar como ele é. E é assim que é. Acontece toda vez. Sabe quando eles vão? Só vão. Mas o que eu me lembro, claro como o dia, é daquela doce senhorita que tava com ele, lembra? Era terrivelmente bonita. É, não me importaria de ver ela novamente. Muito bem, então? Quando quer ir? Eu digo que devemos acertar o trato com o velho e pegar um trem até Austin e cavalgar o resto do caminho. Sabe? Já faz tempo que levei um cavalo a uma longa e agradável cavalgada. Tá bom, eu pego, cara. Como você e a senhora estão indo? Por que a pergunta? Apenas puxando conversa. Não, você não está. Ela disse algo, não disse? Bem, ela passou por aqui alguns dias procurando por você. Parecia que a lua de mel havia terminado. Sim, há muito tempo. Bem, talvez aquele cavalo de corrida chegando na cidade o anime. Que cavalo de corrida? Você ainda não ouviu falar? Tully e William Ford? O quê? Você não conhece esses dois homens? Petroleiros do Mississippi? Diabos, me levem, são eles. Quem? Aqueles filhos da puta que me atacaram há 5 anos atrás. Você tem certeza? Nunca esquecerei seus rostos. Eles estão vindo para São Antônio? Veja isso. Sim. Diz que o cavalo dele ganhou o primeiro lugar no ano passado. E eles estão levando o cavalo em turnê. Diz que eles também estão procurando vender parte de seus cavalos. Tenho que convencê-los a me encontrar aqui. Sozinho. Jim. Ei. De qualquer forma, eu farei só. Dizer que quero comprar o cavalo. Deixa eu recuperar meu ouro e acabar com eles. Você acha que eles têm aquele ouro com eles? E eles viajam pelo país com um pote de ouro na cintura? Você, irlandês. Ei, você mesmo disse. Homens do petróleo. Bem, eu não sei muito sobre isso. De alguma forma, temos que levá-los ao bar. Ainda não sei como, mas vou fazer isso. Convencê-los que quero comprar o cavalo. Você acha que alguém realmente vai vender um cavalo de corrida em primeiro lugar? Se a oferta for grande o suficiente, eles com certeza o farão. Por que aqui? Ei, as pessoas aqui me conhecem. Sabem o que eu passei. Essa é minha chance de endireitar as coisas. De recuperar minha vida. E a Marisol? O que tem ela? Ela vai cortar as minhas partes de homem se descobrir que eu tive algo a ver com isso. Huck, você pode me ajudar com isso, não? Foi isso que eu pensei.
Cristo, Eilon. O que, te assustei? Quase tive um maldito ataque cardíaco. O que tem pra mim aí hoje, é? Telegrama da União Central. E o que ele diz? Bem... é... aparentemente algum homem velho do Texas quer comprar o nosso cavalo. E por quanto? Você vai gostar disso. $1,000. Oh, não me diga. É tudo o que preciso saber. Ouvi falar da sua boa sorte no Santo Antônio Express. Falei que eles iam ler o nosso nome no jornal. Parabéns. Também sou criador de cavalos. Embora não tenha tido a mesma sorte que você. E a experiência. Eu estarei em Santo Antônio por mais dias em negócios. E gostaria muito de comprar os cavalos, então... tô empolgado. É impressionado. É, eu entendi, Waylon. Impressionado com seu cavalo e a história que eu li e queria comprar sem o ver. Você ouviu isso? Sem nem vê-lo. Para um criador de cavalos não é muito brilhante. Bem, eu acho que sabemos uma coisa ou duas sobre ganhar dinheiro com os texanos e vamos para Santo Antônio por alguns dias. Então se arrume. Vamos fazer isso. Com $1,000, podemos comprar vários cavalos por isso. Considere isso feito. Boa tarde, senhores. Quando seu nome é Ford e possui o melhor cavalo de corrida do Texas, é sempre um belo dia. Homem de corrida? Sim, senhor. Eu os crio. Os melhores cavalos deste lado do Kentucky. Provei isso há uns dias atrás. Nessa primavera vamos correr em Saratoga e o mundo inteiro vai saber quão ótimos são meus cavalos. Nossos cavalos. É. Bem, isso exige uma bebida por conta da casa. Oh, muito bom da sua parte. Bourbon? Bourbon. Oh. Pela confederação. E a todos aqueles filhos da mãe sulistas teimosos. Que nunca cederam. É isso aí. Ao sul. É. Quero outro. Sim, senhor. Tem gosto de casa. Cavaleiros? Que diabos me levem? Você é Tubby Ford? Tully. E você é William Ford? Vocês dois são donos da Southern Union Gas Company? É isso aí. Cavalos de corrida e campos de petróleo. Os dois melhores vícios da Terra Verde de Deus. O que traz dois famosos como vocês para esse buraco de merda? Bem, fomos convidados a visitar sua cidade justa. Tem um criador que quer comprar uma parte dos meus cavalos. Ah, seus cavalos. Claro, ele, nossos cavalos. E vamos encontrá-lo aqui mesmo, em seu belo salão. Red Bull? É, meu orgulho e alegria. Deve ter lido sobre ele no jornal. De fato. Ah. Também ouvi dizer que os comerciantes de cavalos... são alguns filhos de cadelas mais desprezíveis conhecidos por andar na face da Terra. É, e quem diria algo assim? Bem, eles passam por aqui de vez em quando. Não vejo muitos rostos sorridentes, posso lhe dizer isso. Deixa eu te dizer uma coisa, barman. Esse não é um jogo de homem pobre. Não tem muita gente que possa pagar esse negócio. Se não puder correr com os cães grandes mesmo... esse cara sabe que eu tenho a venda... sairemos daqui com um cavalo a menos e com muito mais dinheiro. Bem, onde está o seu comprador? Bem, isso realmente eu não sei. Mas quer saber, se tiver mais desse belo bourbon, acho que ele pode tomar o belo tempo que quiser. Bora lá, Waylon. Eu não estou entendendo. Qual parte? Você acha que isso vai recuperar o seu ouro? Se tudo der certo, sim.
Huck vai me avisar a hora certa. E depois? É melhor se você não souber. Não quero que se envolva nisso. Eu já estou envolvida. Não quero você comigo quando o tiroteio começar. Tiroteio? Estou me fazendo passar por um homem de negócios que procura comprar cavalo de corrida. Ele vai me encontrar e eu vou falar do dinheiro. Ou é isso ou morrem. Matá-los? Oh. Eles tiraram tudo de nós. Você não entende isso? Isso não é uma boa ideia. Você queria encontrar Jim Orville, bem? É assim que faremos. Não era isso que eu queria? Deus mio, ser viúva aos 40? Quando eu te salvei em Jackson, esse era o Jim. Confie em mim. Esse é o único jeito. Não, Jim. A gente pode fugir pro México. Meu pai daria uma casa pra gente, um emprego pra sempre. Você poderia tomar conta do rancho, a gente conversa com ele. Se eu for pro México, já estou morto. Você sabe disso. Confie em mim, é o único jeito. Só prometa que vai ficar aqui mesmo. Eu prometo. Mas você volta pra mim. Prometo. Prometo. Barman! Outra garrafa, por favor. Nada desse verniz que apodrece as vísceras. Eu quero desse bourbon, se não se importa. Já servo vocês. Se vocês dois não planejam drenar aquela garrafa, não me importo de uns corajosos de rum. Mas não tenho espaço para bêbados estúpidos. Sabe o que precisamos? Prostitutas. Queremos prostitutas. Não, receio que não prestamos mais esse tipo de serviço por aqui. Mas que porra de lugar você tem aqui que não tem prostitutas? Apenas álcool e charutos. É um estabelecimento familiar. Pra mim se importa de um pouco de privacidade. Eu nem sequer vi uma mulher por aqui o dia inteiro, não. Sem prostitutas. Ei, dá uma cerveja. Aí está. Portanto. Muito obrigado. Ei, amigão! Ei, por que não vem até aqui? Eu quero falar com você. Eu? É. Vamos lá. Senta aí. Já tem uma bebida? Sim, senhor. Bem, qual o seu nome, grande homem? Oh, Bud Rogers. Bud Rogers? Sim, senhor. Waylon e Tully, já esteve no exército, Bud? É. Não, senhor, sou fazendeiro. Fazendeiro? Sim, senhor. Somos fazendeiros também. Qual a safra? Milho, principalmente. Não importa. Você tem alguma razão para acreditar que possa haver petróleo sobre essa plantação? Não, senhor. Não? Podia estar cagando uma fortuna e nem sabe. Bem, meu irmão aqui poderia fazer você um homem rico, muito rico. É isso mesmo. Continua. Senhor? Ele nem sabe o que é petróleo, eu acho. Não é nem aqui, nem lá. Quero colocar um dinheiro no seu bolso hoje à noite. Como soa? O que quer que eu faça? Bem, o negócio é o seguinte. Vamos fazer aqui uma transação comercial com completo estranhos. E digamos que a aposta é alta. Agora, o que eu quero que você faça é que fique atrás do meu irmão Waylon com uma pistola. Bem,
Por que eu faria isso? Porque você parece mal. Você quer ganhar dinheiro hoje ou não? Talvez sim. Bom, isso é muito bom, porque eu tô bêbado que nem um idiota agora e você é forte que nem uma mula. Sabia? Bem, o que eu quero que faça? É que fique atrás do Waylon aqui, com a pistola. E se tudo correr bem, sairemos daqui mais ricos do que entramos. Vamos vender esse velho cavalo idiota. E claro que se não correr muito bem isso, vou ter que atirar em algum idiota. De qualquer forma, ganha $50 só pra ficar ali, todo estúpido com uma pistola na mão. Tá bem. Tá, soa bem. É. Bom homem. Sim, senhor. Fazemos isso o tempo todo. Não vai acontecer nada. É provável que seja legítimo, mas precisa ter uma precaução extra nesse mundo estranho. Ah, é? Muito bandido por aí. Não há honra entre ladrões. Exatamente. Quem disse isso? Droga, quem é você? Só um homem. Apenas um homem. Só um homem à procura de um cavalo. Ah, você enviou a carta. Vem aqui, rapaz. Tava esperando você. Pega uma bebida. Não, obrigado. Bem, por que não se aproxima um pouco para podermos olhar você? Você trouxe o cavalo? A carta dizia sem vê-lo. Sem cavalo, sem acordo. Não. Espera um minuto. Oh. Bem, olha aqui, senhor. Eu nem sei como se chama. Bem. Bem? James Orville Bain. Ok, James Orville Bain. Que nome? Vocês não lembram de mim ou lembram? Tully. Ah, é o velhote que roubamos. Cala a boca, Waylon. Esse lugar serve a merda mais forte desse lado do Mississippi e acho que eu tô vendo fantasma. Sem fantasmas. Vocês me assaltaram lá fora. Uma cela cheia de ouro mexicano. Ouro mexicano, hã? Maldito seja! Por que você não diz o que quer, Jim Ben? Eu quero aquele ouro que vocês roubaram de mim, seus filhos da puta. O ouro do Major Harris Beauregard que você roubou? Você matou ele. Eu só estava fazendo o trabalho do senhor. Beauregard está apodrecendo nos buracos do inferno, rapaz. E você vai junto. Você é um maldito traidor, Ben. Viu? Precisávamos de homens como você para ajudar na causa. E você encolheu a cauda e correu como uma cadela. Waylon, o irmão mais novo e mais fraco. Tem sempre um, certo? Essa guerra acabou antes de começar, seu filho da puta. Só demorou cerca de 4 anos para vocês descobrirem só isso. Ah, seu pedaço de merda! Ah, não! Atirou no Waylon, seu filho da puta! Calma aí, homem do petróleo. Ou será o próximo? Maldição! Ele me acertou na perna! Se não conseguir ajuda, ele vai morrer. Isso tá nas suas mãos. Garanto que ele não ficará sozinho. Vai queimar por isso, Jim Brain. Talvez. Talvez não. O pessoal vai enviar gente atrás de você. Eles vão te matar. Eles vão matar todos vocês. E qualquer um em 50 milhas que apareça como você. Eles vão queimar sua maldita casa com esposas, crianças e o cachorro da família dentro. Antes que eles te chutem de uma árvore alta, você poderá vê-los se revezarem com aquela doce esposa mexicana de novo e de novo e de novo. Sim. Como se ainda não tivéssemos tido esse gostinho. Não! Waylon. $10,000. Mais juros. 1.000 por ano. Eu não tenho seu ouro, Jim Ben. Tudo que eu tenho pra você é chumbo. E estou sendo generoso. Você quer terminar isso?
Vamos lá pra rua. Como homens. Vamos. Por que não chama os cães de volta? Faça disso uma luta justa. Acho que esse não é seu dia. Mas que vergonha. Você morto na rua. Eu indo a caminho daquela cadela mexicana ardente que você tanto gostava. E falando no diabo. Erga as mãos. Ei, calma aí, preciosa. Não faça nenhuma tolice. Ah, piedade. Você sabe como lidar com essa arma? Não se preocupe comigo, se preocupe com você. É pra você que ela tá apontada. Agora sejamos razoáveis. Todos viemos aqui pra fazer um acordo, não é? Então vamos fazer o que você me diz. Acordo? Eu sou um homem de negócios. Com certeza encontraremos uma maneira de sair vivos dessa confusão, exceto ele. O seu marido matou o meu irmão e o cumprimento foi culpa dele mesmo. Desafio você encontrar o juiz do Texas que diga o contrário. Meu marido não te chamou aqui pra fazer acordo. Ele veio aqui pra te matar. Mas ele não fez. Você tem 10 mil dólares de ouro mexicano que pertence a ele. Ele morrendo, isso vem pra mim. Ah, é. Deus abençoe. Ah, tá bom. Não põe a carroça na frente dos bois, senhorita. Agora meu banco está bem longe daqui. Receio que você tenha que aceitar o meu cheque. Dinheiro. Dinheiro? Mais juros. O que diabos você sabe sobre juros? Ok. Com juros, o que você acha que é justo? Juros de 5 mil dólares. 5 mil dólares me parece um pouco demais. 10 mil dólares. Eu enterro você, sem cabeça. Os 5 a mais deixam onde estão. O mesmo vale pro cara que tá lá dentro. Escolha. A senhora Esben é boa na barganha. Por isso não discuto com ela. Talão de cheque. Tire pra fora. Marisol, pegue. O que está fazendo? Ah, você venceu, Jim Ben. Você venceu. Só me tire do Texas. Para que eu possa enterrar meu irmão. Ao menos, me dê isso. Eu só estou fazendo meu trabalho, senhor. Oh, meu Deus. Você está muito ferido. Bud, procure um médico. Oh. O cheque. Onde está o cheque? Ele está bem aqui. Não se preocupe, ok? Fique comigo. Fica quieto e comigo. Pegue a mão dele. Pegue a mão dele e assine. Ok. Faça eu assinar seu nome. Ok. Quero que você desconte isso antes de ir para o México. Jim, você está me assustando. Não fale assim, não fale assim. Vai ficar tudo bem. Fique comigo. Onde você está? Fique comigo, Jim. Jim. Maldição, você é linda. Você é tão linda. Jim, fique. Jim. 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 Bom dia. Bem, eu só passei aqui para vê-la.
Você está linda hoje. Obrigada. Com certeza vou sentir falta do seu rosto sorridente por aqui. Sempre gentil, sempre amigo. Há algo que eu possa fazer para convencê-la a ficar? Não. O México é a minha casa. Talvez um dia você me faça uma visita. Bem, diga ao Ramiro que eu disse oi. Eu direi. Você está pronto? Acho que sim. Vou te dar um momento. Como está o braço? Dói pra caralho. O ar mexicano deve lhe fazer bem. Sempre imaginei o velho Jim Ben vestido com uma dessas roupas de fazendeiro mexicano. Esse será o dia. Isso será alguma coisa. Obrigado por tudo. Cuide daquela mulher, você me ouviu? Se você decidir doar algum desses 15 mil dólares, conheço um salão velho e desgastado que poderia precisar de alguma ajuda. Hack! Verifique o caixa.